amassado nesse Uno. E surgiu a oportunidade aqui de falar das direita e da esquerda, das ferramentazinhas com esse grau de curvatura aqui, ó, certo? Então muita gente fala, ah, mas eu não preciso, não sei o quê. Cara, faz bastante diferença. A gente usa bastante essa aqui, ó, que aí você usa ela pra cá, certo? E pra cá, beleza, faz a funcionalidade do sistema dessa aqui, ó. Só que essa curvinha aqui e ela ser virada para um lado e ser virada para o outro, na sua agilidade, cara, é muito funcional, certo? Por causa de que quando você está com o amassado mais para sua esquerda, na hora que você colocar a ferramenta, ela vai entrar, esse grauzinho dela aqui, ó, aqui ela já bateu em cima da lata, certo? Na hora que ela chegar nesse grau aqui, ó, que ela vai fazer? Ela vai, ó, descer, certo? E foi lá, ó. Aí ela tem livre acesso. Enquanto a outra que não tem a curva, a curvatura, ela só sempre vai nesse mesmo sentido aqui, ó. Então ela já pegou aqui em cima na lata, ó. Entendeu? Então aquela curvinha, ela, essa curvinha aqui, ó, ela é feita para isso. Ela é feita para fazer essa diferença na hora que você está entrando com ela e ela dá aquela encaixadinha, mas ela fica livre lá dentro para você poder caçar ela, ok? Vamos ver isso na prática. Aqui a gente está já embaixo do capô. Aí tem as partes, ó, os buracos já do capô e olha a diferença, certo? Aqui, ó. Nesse caso, a diferença da ferramenta vai mandar, certo? Ó, essa, no caso, ela é vendida na Sanx. Eu tô pegando uma deles, entendeu? E tem ela maior que eu vou mostrar a diferença. Olha, se eu pegar uma normal, certo? Vou pegar uma minha aqui normal, ó. Ela vai entrar, ó, a minha mão, ó. A minha mão já pegou aqui em cima e eu preciso que ela entre mais, ó. A minha mão já não vai mais. O que eu tenho que fazer aqui? Ou forçar a lata aqui, entortar a lata ali, ou eu entortar a ferramenta para ela fazer a curva e o meu braço não ficar aqui, ó. Entendeu? Então, eu quero que ela vai mais, mas ela não, ó, não tem como meu braço ir. Se eu enfiar só a ferramenta, como é que eu vou trabalhar com ela? Entendeu? Agora, olha a diferença da outra ferramenta, ó. Olha a funcionalidade dessa curvinha, ó, entrou, ó, foi igual a outra, quando é fé ela vai chegar na curvinha, ó, chegou na curvinha, ela tá toda boba lá dentro, ó. E olha pra você ver, a minha mão aqui, ó, tá toda certinha, não tá pressionada aqui mais, aí eu levo ela, como ela é direita, a ponta dela vai tá aqui, ó, mais na beiradinha, aí eu vou encaixar ela entre essa chapa aqui, ó, certo, ó. Vou encaixar ela entre a chapa. Aí eu consigo fazer o amassado. Se meu amassado fosse do lado de cá, certo? Mais pro lado de cá, com essa aqui, olha, se eu trazesse ela pra cá, ela não ia. Tá vendo a ponta? Aí é onde que eu pegaria a outra. Porque aí ela vai fazer a mesma coisa, ó. Entrar, ficar livre do mesmo jeito. Só que a ponta vai pegar mais pro lado da esquerda. Entendeu? Então, a diferença, a funcionalidade é totalmente diferente, entendeu? Então dá pra mim trabalhar com essa, dá pra mim trabalhar, dá pra mim fazer, dá pra mim fazer. Mas você tá fazendo granizo, você tá fazendo, você tá trabalhando fora da loja. Então o tempo que você vai ter pra fazer essa, pra apertar, pra virar, pra mudar a lata aqui, você já fez. Você já pegou a ferramenta já certa, ó. Já engatilhou ela, ó. E ela tá firme, certo? Então, no sistema do capô. Então, para isso, essas ferramentas são criadas. E não só pro capô. Pra parte do teto, você entrar lá na travessa do teto, ó. Tipo, vamos por que seria um teto, né? Que, ó, ela entrar, ó, ela vai belezinha, certo? Então, essa curvatura, ela faz toda a diferença. Ferramenta maior, assim, ó. Ela poderia entrar aqui, ó. Ó, ela entra, certo? Ó, a curva dela vai cair na curva, ó. Certo? O cabo dela já tá aqui e eu tô lá na ponta fazendo lá, beleza, ó. Agora eu vou mostrar como que ela tá aqui, ó. Ó, ela tá desse jeito aqui, ó. Ela entrou aqui dentro, ó.
Ela entrou aqui dentro e tá com a ponta desse jeito, ó. Então, o meu amassado, ele estaria aqui, ó. Ele estaria nessa parte aqui, ó. Certo? Se ele tivesse aqui em cima, eu estaria com essa aqui ao contrário, certo? Para ela entrar certinho para a ponta ir lá, ó. Então, a diferença dessas ferramentas, que elas têm essa curvatura direita e esquerda, seria isso. A funcionalidade dela, a rapidez que você conclui o amassado. Beleza?